Boa noite, amigos. Estamos aqui em Santos, canal Uma Vida Pinheiro Machado, nesta quinta-feira, dia 31 de julho de 2025. Temperatura agora 18 graus. Fresquinho, né? Umas nuvens, né? Mas está limpo. Chuva nem pensar. A maré continua alta. A gente vai até amanhã a ressaca, né? Divirtam-se todos e todas. Badu fui.